Antes de mergulhar nesta história incrível, considere se inscrever no canal e ativar o sininho. Cada história aqui tem algo a dizer, e você não vai querer perder nenhuma. Neste deserto implacável, onde a água havia desaparecido como uma lembrança distante, a tribo de Angobando lutava para sobreviver. Cada dia era uma provação, uma batalha silenciosa contra o deserto que se estendia até onde a vista alcançava. As terras outrora férteis estavam agora estéreis, reduzidas a fissuras profundas e escuras que pareciam engolir toda a vida. Para Angobando, um menino de 8 anos, a sede e a fome não eram mais sensações passageiras, mas companheiras constantes, uma dor silenciosa que marcou sua infância. Com apenas 8 anos, Angobando compreendia o sofrimento. Viam nos olhos da mãe outrora brilhantes, agora nublados pela dor e pelo cansaço. Ela tentava sorrir para ele, dar-lhe alguma aparência de conforto, mas mesmo seus sorrisos pareciam tão raros e secos como a própria água. Ele via a mesma dor nos gestos lentos e cansados dos mais velhos, aqueles que conheceram o tempo em que rios e lagos irrigavam as suas terras. Agora sentavam-se à volta da fogueira contando velhas lendas, histórias de árvores com folhas verdejantes e chuvas abundantes, como se essas histórias pudessem trazer algum refresco ao calor escaldante do deserto. As outras crianças, outrora suas companheiras de brincadeira, permaneciam em silêncio, a energia roubada pelo calor implacável. Tornaram-se sombras da própria juventude, o riso desaparecido como uma tempestade de areia. Angobando sentia-se sozinho, terrivelmente sozinho, mas apesar de tudo, algo dentro dele se recusava a ceder. Sua curiosidade outrora aguçada que o levava a fazer 1000 perguntas sobre as plantas, os animais e as estrelas no céu, morrera sob o peso do desespero. Mas bem no fundo, um sussurro persistia, frágil como uma faísca que se recusa a se extinguir, um sussurro que lhe dizia para não desistir, para buscar, para ter esperança novamente. Esse sussurro, que ele não ousava compartilhar com ninguém, tornou-se seu segredo. Às vezes imaginava que era a voz da própria terra, aquela terra devastada e seca chamando por ele, falando-lhe de uma promessa antiga, de uma vida escondida nas profundezas de seu solo rachado. Ele não sabia de onde vinha essa certeza, mas ela crescia dentro dele a cada dia. Observou as rachaduras no chão como se procurasse um sinal, uma mensagem, algo que lhe dissesse que nem tudo estava perdido. À noite, deitado em sua pequena cabana, ele contemplava as estrelas em silêncio. Através dos buracos no telhado de palha, ele as via brilhando distantes e misteriosas. Os anciãos diziam que cada estrela era a alma de um ancestral que as vigiava. Então, Angobando secretamente dirigiu seus pensamentos às estrelas, na esperança de que um ancestral o ouvisse e lhe sussurrasse um milagre. Certa manhã, quando o sol estava mais forte do que de costume, Angobando levantou-se cambaleante, consumido por uma sede que o queimava por dentro. Sua garganta, ressecada como a terra rachada sob seus pés, parecia ter uma pedra alojada ali, pesando cada vez que tentava engolir. O acampamento ao seu redor estava silencioso, mergulhado em um estado de torpor opressivo, e ele sentia, observando as sombras silenciosas de seu povo, que até o ar estava esgotado. Os rostos dos aldeões, encovados pela fome, pelo desespero e pela desidratação, estavam marcados por um profundo vazio, como se toda a vida os tivesse gradualmente abandonado. Angobando sabia que seu próprio fim estava próximo se não encontrasse água, e ainda assim uma força mais forte que ele borbulhava silenciosamente em seu peito. Era uma determinação visceral e inexplicável, como uma chama recalcitrante que se recusava a se extinguir. Essa força o impedia de ser arrastado pela resignação que se apoderava de seu povo. Ele se recusava a desistir, mesmo que cada passo parecesse uma provação intransponível. Agarrando uma cabaça velha e gasta e uma bengala, Angobando lançou um último olhar para a mãe. Ela jazia sob um abrigo improvisado, um simples pedaço de pano desbotado esticado entre duas varas, os olhos fechados para escapar da dor e do desespero. Sua pele estava marcada pelos dias sem água, pela fraqueza, mas ele supôs que mesmo em seus sonhos, ela não encontrava alívio. Sentiu um calor ácido subir-lhe a garganta, mas conteve as lágrimas, sabendo que chorar seria uma traição àqueles que secretamente esperavam que ele tivesse sucesso onde todos os outros haviam falhado. Com passos lentos ele deixou o acampamento, seus pés deixando marcas superficiais na poeira. Atrás dele, o olhar de seu povo o seguiu silenciosamente, sem dizer uma palavra, como se todos já tivessem lamentado sua morte. Essa partida não era só sua, ele carregava consigo o último suspiro de esperança da tribo, que por muito tempo esperara em vão o retorno das chuvas. Ninguém tentou detê-lo, pois sabiam no fundo que a busca por água era um sonho distante, uma quimera que mesmo os mais valentes não ousavam mais perseguir.
O sol nascia no céu, implacável, e cada passo que Angobando dava era uma promessa silenciosa para aqueles que deixava para trás, voltar com ou sem água, mas com a certeza de ter tentado tudo, de não ter abandonado a família aos braços abertos da morte. Por horas intermináveis, Angobando avançou sozinho, sob um céu implacável. O sol implacável lançava seus raios ardentes sobre o chão rachado e empoeirado, transformando a paisagem em um mar ondulante de miragens, onde o próprio ar parecia ondular com o calor. Cada passo afundava na terra árida, como se o calor tentasse ancorar seus pés ao chão e mantê-lo ali, mas ele se recusava a ceder, traçando seu caminho por aquele oceano de desolação. O chão em chamas ardeu na pele nua de seus pés, mas ele não diminuiu o ritmo. A cada momento a dor aumentava, como agulhas ardentes, subindo pelas pernas, mas ele se obrigou a ignorar a tortura. Seus lábios ressecados e rachados grudaram-se enquanto ele tentava engolir, sem que uma gota de umidade o alcançasse para saciar a sede que o consumia. Sua garganta era um inferno seco, e cada respiração se tornava um estertor tenso, como se o ar tivesse se tornado pesado demais para seus pulmões. Enquanto caminhava, o tempo se estendia cruelmente, cada minuto se transformando em uma eternidade. Ele não tinha mais noção das horas que passavam, apenas o peso de cada segundo sobre ele, cada passo se tornando um esforço imenso. A paisagem, árida e implacável, parecia se estender ao infinito, um horizonte desesperadamente vazio, pontuado apenas por miragens dançando ao longe, enganando seus olhos cansados com visões de rios e lagos que não existiam. Sua respiração tornou-se irregular, quase um sussurro ofegante. Seus pensamentos flutuavam, desapareciam, se reorganizavam em um balé confuso onde a determinação lutava contra a exaustão. Sentiu-se escorregar, como se a areia sob seus pés estivesse prestes a engoli-lo, mas agarrou o cajado com a força desesperada de um homem se equilibrando à beira de um abismo. Precisava seguir em frente. Um único pensamento o mantinha vivo. Em algum lugar no fim daquele deserto escaldante ainda poderia haver uma fonte, uma esperança para ele e sua família. Cada passo que dava era um juramento, uma promessa silenciosa que fazia a si mesmo. Não morreria ali abandonado nesta terra árida. A cada passo seus pensamentos se voltavam para aqueles que deixará para trás, enfraquecidos, mas cheios de esperança em seu retorno. Lembrava-se dos rostos das crianças, de seus olhares inocentes apesar do sofrimento, das mãos calejadas dos mais velhos ainda tentando tirar água das escassas reservas e, acima de tudo, do rosto cansado de sua mãe, que apesar da resignação, não perderá aquele brilho de esperança nos olhos. Essa lembrança lhe dava forças para seguir em frente, mesmo quando suas pernas ameaçavam ceder sob o peso da exaustão. Às vezes, ele fechava os olhos para se imaginar em outro lugar, em um lugar onde a água fluía abundantemente, onde o chão era verde e riachos murmuravam sob as árvores frescas. Ele se via mergulhando as mãos na água cristalina, saboreando a doçura de cada gota. Essa visão ilusória restaurava suas forças, oferecia-lhe uma fuga temporária da brutalidade do deserto. Mas logo a realidade voltou a se impor implacável. O deserto imperturbável parecia zombar dele, estendendo-se até onde a vista alcançava, e cada colina que subia revelava uma nova extensão, ainda mais seca e deserta que a anterior. Às vezes ele vacilava, sentindo o corpo ceder sob o peso invisível do abandono. Seus pés, machucados e cobertos de feridas, tropeçavam nas pedras, e cada queda se tornava uma dolorosa lembrança de sua própria vulnerabilidade. Mesmo no chão, Angobando recusou-se a se deixar dominar pelo desespero. Levantou-se lentamente, erguendo-se com a pouca força que lhe restava, e colocou um pé na frente do outro novamente, repetindo num sussurro rouco a promessa que fizera a si mesmo. Essa promessa era tudo o que lhe restava, um tênue fio que o conectava à vida. Esse elo invisível com sua tribo, com seus entes queridos que aguardavam seu retorno, acendeu dentro dele uma chama minúscula, mas intensa. Uma centelha de humanidade em um mundo que parecia determinado a apagá-la. Ao chegar a uma árvore murcha, sozinho no meio daquele deserto sem fim, ele finalmente parou, com a respiração ofegante e as pernas bambas. Angobando pousou a mão trêmula no tronco áspero, buscando um pequeno refúgio na sombra escassa que a árvore oferecia. Aquela velha árvore, com seus galhos nus e retorcidos, parecia ser a última testemunha de um mundo antigo, esquecido pelo tempo e queimado pelo sol implacável. Ele olhou para cima, contemplando o esqueleto vegetal que se erguia contra a imensidão árida, como uma última esperança de vida neste reino de pó. O calor ondulava diante dele, transformando o horizonte numa miragem dançante, e naquele momento de perplexidade, seus pensamentos retornaram às histórias dos mais velhos.
Sentados ao redor da fogueira noturna, os mais velhos da aldeia contavam histórias de uma era passada, quando os vales eram cobertos de vegetação e rios jorravam das rochas com uma abundância que sua geração jamais conhecera. Falavam de grandes manadas de antílopes e pássaros coloridos que vinham beber nos poços d'água, de riachos tão cristalinos que cada pedra, cada peixe escondido neles, podia ser visto. Quando criança, Angobando ouvia essas histórias como se ouve lendas com um espanto curioso, mas distante, sem imaginar que essa era de fartura realmente existiu. Hoje, porém, essas histórias ressoavam de forma diferente, despertando nele uma nostalgia pungente por um paraíso que ele nunca conhecera, mas que sentia profundamente enraizado. Seus ancestrais viveram nessas terras férteis, beberam a água dos rios, correram por prados verdejantes e observaram o céu sem medo da seca. Essas imagens, antes vagas e nebulosas, de repente se tornaram vívidas em sua mente, uma visão intensa que lhe permitiu escapar, mesmo que por um instante, da dureza do deserto que o cercava. Fechou os olhos, deixando que essas imagens preenchessem sua mente, imaginando os rios cantantes, as árvores frondosas proporcionando sombra generosa, a sensação da água fresca fluindo por entre seus dedos, saciando sua sede ardente. Quase conseguia sentir o cheiro da grama úmida e ouvir o farfalhar das folhas balançando ao vento. Este mundo antigo, tão vívido em suas memórias de infância, parecia falar com ele através do silêncio do deserto. Talvez fosse um sinal, pensou, uma promessa de que a vida ainda poderia surgir daquelas terras áridas. A árvore murcha, embora frágil, tornou-se um símbolo para Angobando, um lembrete da resiliência da vida diante da adversidade. Naquele tronco retorcido, ele viu a força de seu povo, a perseverança de gerações passadas que sobreviveram aos caprichos da natureza, às secas, e encontraram maneiras de se adaptar. Esta árvore solitária, como ele, lutava para existir, para resistir ao sol escaldante. E nessa solidão compartilhada, ele encontrou uma aparência de conforto, como se a árvore lhe sussurrasse que ele não estava sozinho, que carregava consigo a força de todas as raízes profundas de sua terra. Abrindo os olhos novamente, Angobando respirou fundo, endireitando-se com determinação renovada. O deserto ainda se estendia à sua frente, vasto e intimidador, mas ele sabia agora que não era simplesmente um lugar de morte e desolação. Sob seu exterior árido, havia vida oculta, uma promessa de renovação. Um sentimento inexplicável despertou dentro dele, uma força vinda de outro lugar, como se os espíritos da terra e do céu sussurrassem para ele continuar. Era como um impulso ancestral, uma pulsação profunda percorrendo suas veias e despertando nele uma vontade insuspeita. O mundo parecia ter parado ao seu redor e, em meio a esse silêncio sagrado, ele se endireitou, os olhos brilhando com uma nova determinação. Esse momento, essa revelação, deu-lhe a impressão de estar em comunhão com algo muito maior do que ele mesmo. Um chamado vibrante dos ancestrais que haviam trilhado essas mesmas terras. Sem pensar mais, ele começou a cavar freneticamente o chão, sua respiração se tornando uma ladainha pontuada pelo esforço. Cada movimento era uma prece silenciosa, cada golpe de seu punho na terra batida ecoando como um tributo àqueles que lutaram antes dele. A paisagem ao seu redor, antes árida e hostil, começou a se transformar. As rachaduras no chão, quase invisíveis, pareciam ganhar vida com a pulsação de seu esforço, como se a própria terra respondesse ao seu chamado desesperado. Ele não tinha pá nem ferramenta afiada, apenas suas mãos trêmulas e feridas, e sua esperança tão frágil quanto uma chama bruxuleante em um vento cruel. A dor em suas mãos se tornará uma companheira familiar, mas hoje era carregada por um fervor que transcendia todo o sofrimento. Ele sabia que cada momento era precioso, que cada segundo contava, como se a própria terra exigisse dele esse ato desesperado. Sua determinação era alimentada pela certeza de que a água, essa dádiva vital, não era apenas uma necessidade material, mas uma promessa para o futuro. A cada golpe, sentia a terra resistir, impenetrável, seca e dura, seus dedos encontrando pedras, raízes, mas não parava. Estava agora em transe, guiado por uma força que o impulsionava além de seus limites. As pedras, esses obstáculos que poderiam tê-lo desencorajado, tornaram-se testemunhas de sua determinação. Lutou contra uma indiferença natural, mas no fundo sabia que não estava sozinho. Os sussurros de seus ancestrais o encorajavam, suas vozes ecoando nas batidas de seu coração, dizendo-lhe que ele era o guardião de sua herança. O chão parecia desafiá-lo, mas isso só aumentava sua determinação, pois ele estava cavando por mais do que apenas uma necessidade material. Ele estava cavando para honrar algo maior e mais antigo, uma força invisível além de si mesmo.
Ele quase podia sentir os espíritos de seus ancestrais ao seu redor, encorajando-os a explorar a coragem enterrada em seu íntimo. Cada movimento que fazia, cada gota de suor que lhe escorria pela testa, era uma declaração de sua vontade, uma promessa de nunca desistir. Enquanto continuava a cavar, um cheiro de terra úmida começou a subir, doce e quase místico, como um vislumbre de esperança rompendo o véu da desolação. Para Angobando, esse aroma era uma promessa, um sinal de que sua busca, por mais desesperada que parecesse, não fora em vão. Tremendo de excitação, agachou-se, com as mãos enterradas na terra fresca, sentindo cada grão rolar sob seus dedos. Esse contato com a terra era uma sensação incomparável, uma profunda conexão com a terra nutritiva, como se naquele momento ele estivesse tocando a própria essência da vida. Sentia uma comunhão com o passado e o futuro, as vozes dos anciãos sussurrando ao seu espírito, infundindo-lhe uma nova força. À medida que suas mãos afundavam mais, ele de repente ouviu um baque surdo ressoando sob a superfície, como um batimento cardíaco escondido nas profundezas da terra. Era um som primitivo e poderoso que o emocionou profundamente. Ele soube imediatamente que estava tocando algo precioso, algo que nem mesmo palavras poderiam descrever. Não era simplesmente água, mas uma conexão sagrada com a terra que o nutrira e protegera. Uma promessa que seus ancestrais haviam guardado para um momento de desespero extremo. Com uma explosão final de esperança e admiração, Angobando cavou mais fundo, cada movimento uma prece, uma gratidão aos espíritos que o guiaram até ali. Seu coração batia forte, uma sinfonia ecoando o pulsar da vida ao seu redor. Então, como se a terra finalmente tivesse se rendido à sua determinação inabalável, um fino fio d'água jorrou, salpicando seu rosto com uma chuva curativa. Era uma fonte. Uma pequena fonte de água doce, escondida por gerações sob a terra dura e árida, como um tesouro enterrado que a terra, no último ato de graça, decidirá revelar. Angobando descobriu-a, quase por acaso, enquanto vagava cansado. Estava sem palavras de espanto, os olhos úmidos de emoção, as faces marcadas pela poeira e lágrimas de alívio escorrendo livremente. Por um momento permaneceu ajoelhado, numa espécie de prece silenciosa diante daquele milagre líquido, consciente da raridade daquela dádiva. Uma presença parecia manifestar-se ao seu redor, intangível mas palpável, como se os espíritos dos antigos estivessem ali, invisíveis mas benevolentes, testemunhas daquele momento único. As gotas fluíam suavemente e cada uma parecia carregar consigo uma lembrança, uma prece murmurada por aqueles que antes dele tanto esperaram, tanto sofreram sob aquele sol implacável. Cada gota brilhava aos raios solares como uma pérola preciosa, e ele teve o cuidado de encher sua cabaça com infinita cautela, as mãos tremendo de emoção. Aproximou-se do recipiente com reverência como se fosse um rito sagrado, deixando o líquido descer com lentidão e delicadeza calculadas, com cuidado para não perder nada. O líquido deslizou para dentro da cabaça com uma fluidez quase mágica, cada gota caindo como uma promessa, cada som ressoando como uma melodia de esperança. Quando finalmente se levantou, o peso da cabaça em suas mãos não era apenas o da água, era o da história de seu povo, de suas lutas e de sua resiliência. Era o peso de um futuro incerto, mas possível, tornado tangível por aquele milagre inesperado. O que ele carregava nas mãos não era apenas um simples recipiente cheio de água, ele carregava um símbolo de sobrevivência, um talismã de esperança para seu povo. Naquele momento a fadiga, o cansaço e a dor que o habitaram durante toda a sua jornada evaporaram. Ele sentiu uma nova energia infundir cada fibra do seu ser, como se a própria vida, através daquele líquido, estivesse se infiltrando nele, convidando-o a acreditar novamente. No caminho de volta, cada passo que dava era guiado por essa nova luz, e ele sentia uma promessa renovada dentro de si. O vento quente do deserto não parecia mais tão implacável, acariciava seu rosto como um sopro suave de encorajamento, acalmando suas preocupações e dores passadas. Até o sol, alto no céu, agora parecia um aliado, iluminando seu caminho com 1000 reflexos brilhantes na água preciosa que enchia sua cabaça. Em seu coração surgiu um pensamento simples, mas poderoso. Talvez este deserto não fosse apenas um lugar de privação e sofrimento, mas também um lugar de renascimento. Um lugar onde a esperança e a força nasciam do maior desespero. Este caminho árduo, cheio de desafios, era na realidade uma metáfora para a própria vida, uma escola de resiliência. Quando finalmente avistou as primeiras moradias de sua aldeia, uma onda de emoção o invadiu. Os homens da tribo, emaciados e exaustos, haviam assistido à sua partida com resignação, com os rostos marcados pelo cansaço e pela desilusão.
Mas agora, ao vê-lo retornar, cabaça na mão e uma centelha de determinação nos olhos, sentiram algo novo, um vislumbre de esperança em seus corações. Angobando, aquele garotinho de 8 anos, havia se tornado seu herói, seu mensageiro de esperança. Silenciosamente os aldeões se adiantaram, formando um círculo ao seu redor, com os olhos brilhando de esperança e admiração. Quase conseguiam sentir a energia vibrante que emanava dele, a promessa de um futuro melhor. Angobando ergueu a cabaça, mostrou-a a todos, e num sussurro emocionado, declarou que a terra ainda não havia terminado de alimentá-los. Era uma promessa silenciosa, mas poderosa, de que enquanto tivessem fé em si mesmos e na terra que os sustentava, encontrariam forças para superar as mais duras provações. Os aldeões comovidos trocaram olhares cheios de compreensão. Sabiam que aquela não era apenas uma simples descoberta, mas o início de um caminho para a redenção. Uma mulher, a mãe de Angobando, aproximou-se com lágrimas nos olhos e o coração transbordando de orgulho e alívio. Ela pegou o filho nos braços, abraçando-o com força, como se nunca mais fosse soltá-lo. Os outros moradores da aldeia a cercavam, compartilhando esse momento de profunda conexão, de gratidão coletiva. Perceberam que, apesar da dureza do deserto, um vislumbre de esperança poderia emergir de suas lutas. Angobando, ainda de pé, olhou para seus compatriotas com os olhos brilhando de determinação. Falou da fonte que havia encontrado, não apenas como um simples reservatório de água, mas como um símbolo de sua força coletiva. Convidou-os a se unirem para construir um sistema de coleta de água, a fim de preservar esse recurso precioso e garantir que nenhum membro da tribo sofresse de sede novamente. Suas palavras ressoaram como um canto antigo, despertando em cada um o desejo de lutar pelo futuro. Juntos, eles poderiam transformar seu desespero em ação, e essa cabaça, cheia de água, se tornaria o ponto de partida de uma nova era para sua aldeia. Juntos, decidiram realizar uma cerimônia para celebrar essa nova vida, esse renascimento. Angobando sabia que aquilo era apenas o começo. Ele havia descoberto não apenas uma fonte de água, mas uma fonte de esperança para seu povo. Com a força de sua união e fé, eles provariam que mesmo nos tempos mais sombrios, a luz ainda podia brilhar através das nuvens de desolação.